Fala, minha rapaziada, boa tarde a todos, ou bom dia, ou boa noite, não sei o horário que você tá vendo. Fornecedores de roupas masculinas no atacado, camisa prêmio, tá? Surfwear, 30.1 penteada, 100% algodão, já lavada, com 180 gramas por centímetro quadrado de tecido. Olha essa Hurley aqui, mano, tá braba. Já vou falar logo pra você que quer comprar roupas masculinas no atacado, quer comprar camiseta, tá procurando por um fornecedor de roupas? Mano, esse é o momento, já deixa um like aí, deixa um comentário e vamos pra cima. Mano, essa Hurley aqui tá top, ó, tá? Aqui o selo de prêmio, tá vendo? Selo de prêmio. Mano, é um produto pra você colocar na tua loja aí e ser destaque, mano. Tá beleza? Ó, etiquetamento interno aqui, ó. Esse tagueamento aqui, as precificações, as precificações, código de barra, tá beleza? Número de série e o tamanho, nome da marca. Mano, é um produto diferenciado. Por que é diferenciado? Porque tem todos os, as devidas tagueamentos, tá? Faz o seguinte, eu vou logo aqui na branca, porque a branca, ela cagueta logo. Ó, eu vou passar a mão aqui, vocês vão perceber, ó, zero, tá vendo, ó, zero de transparência. Porque é uma gramatura extremamente alta, 180 gramas por centímetro quadrado de tecido. Eu vou aproximar aqui, ó, tá vendo? Não tem fragmentação entre uma trama e outra, tá beleza? Ó, cobre gola, tá vendo aqui a cobre gola? Mesma cor da camisa, zero de detalhe, ó, tá vendo? Não tem sobra de material, costura impecável. A gola também, ó, tá vendo os detalhezinhos aqui, ó? Costura dupla, reforçada, ó, de ombro a ombro também, ó. Eu tô mostrando pra vocês na íntegra os detalhes da peça. Cartãozinho aqui, ó, refletiu. E olha essa silk aqui, vai. Tá louco. E só estampa braba. Você que tá querendo comprar aí camisas no atacado, tem um link abaixo aí, você clica e já vai entrar direto no nosso grupo aí. Beleza? Eu tô gaguejando um pouco aqui porque já tô um tempo sem fazer vídeo. E aí é assim mesmo, mas vai que vai, irmão. Não tem essa não, aqui é no Auromérica, é no ao vivo. Beleza? Aqui é Everson Arão, sejam bem-vindos aí. Cai pra dentro, chega no grupo aí que a gente vai fazer um preço especial, ó. Chama, me chama no privado aí, ou então fala com o Faraó no grupo. E já chega deixando o nome e estado, beleza? Vamos que vamos, tchau, tchau. Fala, Everson Arão, tudo bom? Diego aqui de São José dos Campos. Vou abrir aqui agora a caixa, tá? Falatrada. Vamos lá aqui pra ver. Muito cuidado para não rasgar, não colocar nenhuma peça aqui. Show de bola. Chegou hoje mesmo, cara. Fazer a contagem aqui, tá? De 30 peças aí que a gente pegou. Vamos lá. 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32. Show de bola, Arão. Obrigado, hein? Aqui é Liliane de Minas Gerais, sou sacoleira. E acabar de chegar minhas camisas aqui do Arão das Malhas. Estou muito feliz que vieram tudo do jeito que eu queria. 50 camisas. Na hora eu não dei conta de escolher pelo site. Entrei em contato com eles aí, uma moça muito simpática me atendeu e falou que ia me ajudar a escolher, me ajudou mesmo, veio tudo do jeito que eu queria. 50 mil, tudo sorteado, tudo do jeito que eu queria. 30.1, viu, gente? Muito bonitas mesmo. Todas do meu agrado. Adorei todas elas. Todas. Aqui, ó, vou colocar um pouco pra vocês verem. Porque... elas são muito bonitas mesmo, fiquei muito satisfeita com a minha compra. Adorei. Quero agradecer a vocês aí todos aí, muito obrigado pelo atendimento. E vocês podem fiar, viu, gente? Pode pedir, porque é uma empresa séria. Vem do jeito que mostra mesmo no vídeo. É a primeira vez que eu compro, nunca tinha comprado. E gostei demais, vou comprar muitas e muitas vezes.
Muito obrigado mesmo, Arão e toda a equipe, viu? Então, vou abrir aqui. Essa que eu achei mais bonita, só pra vocês verem. Tanto que a qualidade dela é boa. Eu gostei muito mesmo, só de ver a embalagem. Já dá pra gente ver, né, gente? Que o trem é de qualidade mesmo. É muito bonita mesmo. Aqui, ó. Gente, mas é linda, ó. Nossa! Olha pra você ver, que lindo. Ó, o emborrachado vem muito perfeito, muito arrumadinho. Do jeito que eles mostraram no vídeo, todas as etiquetas. Eu vi no YouTube, aí interessei, entrei no grupo e consegui fazer minha compra, graças a Deus. Vou comprar muitas vezes mais, que vieram todos muito bonitos. Obrigada.